smiler makes the sun rise. You make it shine, but I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got meus amores, tudo bem com vocês? Voltei com mais um vídeo pra vocês, e aquele vídeo que vocês adoram. Hoje eu vou gravar pra vocês a minha rotina de segunda-feira. Depois que eu abri a loja, que eu realmente, assim, foquei no meu trabalho, a minha rotina mudou completamente, gente, assim, da água pro vinho. A minha vida mudou muito, porque eu realmente hoje sou uma pessoa que não tenho tempo pra nada, literalmente, porque... todo começo a gente tem que estruturar, acompanhar, porque né, se começar errado, certamente não vai nem terminar errado, não vai ter nem prosseguimento. Então, assim, eu tenho me dedicado bastante ao trabalho, mesmo porque eu preciso, né, gente? Então, assim, ninguém trabalha por brincadeira, trabalha porque precisa. Então, a minha rotina mudou muito, eu tô tendo que me dividir em 10. E aí, o que acontece? Como tá muito difícil pra gravar vídeo pra vocês, eu resolvi fazer um vídeo da minha nova rotina. Então, assim, é uma rotina misturada entre mãe, trabalho e dona de casa, tudo ao mesmo tempo, tudo durante o dia, tudo... Ai, uau, né? Então, eu já dei um jeitinho aqui na Face... Pra já começar o dia, assim, então é assim, eu já me arrumei aqui, já coloquei um vestidinho. Depois eu só coloco uma sapatilha ou uma rasteirinha. E é assim que eu começo o dia e vou fazendo tudo. Então, vocês vão ver aí, eu vou mostrar assim, bem resumido, pra também não ficar um vídeo longo, como que é a minha rotina durante o dia, entre... Principalmente de segunda, que é o dia que eu pego todos os pedidos do fim de semana, verifico a conta, se caiu tudo bonitinho, embalo, vou no correio. Então, assim, é bem corrido, mas assim, eu não tenho palavras pra agradecer a Deus. Eita! A nova oportunidade, né, de lutar, de se reinventar e de conquistar. Né? Não é fácil. Quem olha aí do outro lado da telinha vê tudo muito bonitinho, imagina que é um conto de fadas, mas gente, tá longe de ser história de princesa. Realmente é de muita luta, né? Então, chega de blá blá blá. E se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like do amor. Deixa mesmo, vocês vivem me pedindo vlog e não deixa o like do amor. Então deixa o like do amor, se inscreve no canal, gente. Tem muita gente que tá assistindo os vídeos e não tá se inscrevendo no canal. Então se inscreve pra você não perder nenhum vídeo. E acompanha no Instagram, porque quando eu não tô aqui, eu tô lá e eu posto tudo mesmo do lado de lá. Tá bom? Vamos lá? Eu já começo por aqui, já dei café pras crianças. Já tomei café como você pra vocês, né? Então, eu já vim aqui pro computador pra começar a ver depósito, tá? Olha a bagunça que tá aqui, gente. Eu vou marcando aqui, os clientes vão perguntando. Ali eu já deixo as pessoas que ficaram de depositar na segunda-feira. Aqui tá uma bagunça, porque eu recebi mercadoria. E aí eu ainda vou contabilizar, vou lançar. Ali são aquelas cabeças do Mickey que vocês gostaram bastante. Se você não conhece minha loja, eu vou deixar aí marcadinho pra vocês. Aí tem esses relógios, tem um monte de coisa, gente. Vocês sabem que sempre tô postando novidade. Ali tem algumas almofadas que eu tava fotografando pra uma cliente. E é isso, então agora eu vou aqui pro computador. Opa! Deixei vocês tontas, né? E vou ver se tem algum cliente pra responder. E vou contabilizar os pagamentos e bora trabalhar. Porque daqui a pouco já tem que preparar as crianças pra ir pra escola. Porque agora deve ser umas 9 e pouquinho. Hoje eu acordei um pouquinho mais tarde, porque ontem eu fui dormir tarde. Eu fiquei fazendo umas coisas e cheguei na igreja e fui ajeitar algumas coisinhas. E acabei dormindo tarde pra caramba. Então agora é 9 horas. Essa hora já era pra eu estar aqui faz tempo. Mas vamos que vamos. E vamos que vamos, né? Prontinho. Reservas separadas. Então tudo isso aqui é o que já consta o pagamento. Então eu separo aqui por caixinhas, né? Aí agora eu vou embalando um a um, tudo certinho, eu vou vendo em bolha, tal, tudo certinho. Mas eu gosto de separar assim, do lado de cá, nas caixinhas, pra eu ter certeza de que eu separei de todo mundo, que não tá faltando nenhum item. E agora partiu embalar essas caixinhas.
Voltei, já são 10h29, não consegui embalar ainda as encomendas ali, porque, ó, vocês estão vendo o barulhinho? Eu fico o tempo todo falando com as meninas no Instagram, no WhatsApp, respondendo perguntas, e esse cabelo já está um fuá. E eu descobri que uma peça que eu vendi, eu fui conferir, ela veio rachada. Aí eu odeio quando isso acontece. Aí eu já liguei na importadora, eles vão trocar pra mim, então amanhã eu tenho que ver isso. Enfim, né, gente? É a correria do dia a dia. Então, ó, já são 10h30. Daqui a pouco, 11 horas, eu já tenho que começar a fazer o almoço das crianças. Geralmente, esse horário, eu já teria que ter ido no correio, porque hoje, segunda-feira, lá é um caos. Mas eu tenho que manter a calma, porque senão eu piro, de verdade. Eu tô sozinha fazendo tudo. Então, eu tenho fé em Deus que um dia meu marido vai trabalhar comigo, assim, ó, constante. Mas, sem reclamar, né? Vamos que vamos. Ai, gente, tá tão lindo, né? Eu tô amando trabalhar nesse ambiente porque a calma, né? É uma... Olha, não para. Amém, né, gente? E é isso. Então, eu só vou responder umas clientes aqui, separar algumas outras reservas. E depois eu já começo a embalar, já vou fazer almoço das crianças. Preparar eles pra ir pra escola, porque uma hora o tio do transporte passa. E tem que estar tudo... Gente, tem que estar tudo milimetricamente calculado, mas... Vamos lá, que eu dou conta, né? Sou mulher, sou guerreira, não desisto nunca. Então, vamos que vamos. Bom, gente, são 11 horas. Esse cabelo... Ah, que beleza. E eu já vou começar a preparar o almoço das crianças. Assim, preparar naquelas, né? Eu vou fritar um franguinho ali na air fryer, porque eu já tinha temperado ontem. E vou esquentar o arroz, que já tinha feito também. Tá tudo pronto. Eu geralmente eu faço janta, não faço almoço. Mas onde foi domingo, eu fiz almoço. Aí na janta a gente comeu um lanchinho na igreja e acabou não jantando, então sobrou. Eu vou esquentar pra eles almoçarem. O Cookie não para de latir. O Cookie! E vou esquentar pra dar almoço pra eles e já colocar eles pra tomar banho, porque... Tá na hora, então vamos que vamos. Minhas ajudantes vão me ajudando ali fazendo a comida. Eu já vou lavar essa loucinha, porque aí já, quando eu vim fazer a janta à tarde, já tá a pia limpinha, né? Então é loucinha do café da manhã, e como a gente dorme com a cozinha limpinha, né? E a gente também não jantou ontem, então não sobrou louça da janta. Acho que é o único dia que eu durmo mesmo com louça na pia. É o domingo, porque a gente chega da igreja tarde, aí come e lava no dia seguinte. Mas é porque essa aí é a loucinha do café. Eu já vou lavando enquanto as minhas ajudantes vão trabalhando ali. Então vamos que vamos. You gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need. All I ever need. Bom, gente, pia já tá limpinha aqui. Deixei a loucinha ali secando. Aí o franguinho aqui já tá quase pronto, tá vendo? E o arroz esquentou, o feijão também. Agora eu vou ali que a Karina já tomou banho. Eu vou pentear o cabelo dela, ajeitar ela e dar comida pra eles. Aí enquanto eles almoçam, eu vou colocar a roupa no varal, aproveitar o sol, que eu já deixei lavando ontem à noite quando eu cheguei da igreja, pra já hoje de manhã já tá no ponto de pôr no varal. Então vamos que vamos. Falou, oi, filha. Oi. Já estão prontinhos pra ir pra escola, penteadinhos. O Caio tá ali, não tá querendo aparecer, né, Caio? Fala oi, pelo menos, né? Ixi, pegou contra o sol. E enquanto eles estão aqui esperando, eu tenho mais um tempinho, já almocei também, vou colocar a roupa no varal. Tô embalando aqui as encomendas, as crianças já foram pra escola, e eu vou correr aqui porque o tempo tá se formando pra chover e eu não... Já não tenho muita experiência dirigindo, e na chuva não é legal, né? E aí eu vou terminar aqui e aí eu já mostro pra vocês quando eu estiver indo lá pro correio. Bom, amores, já tô indo pro correio. Sei que a posição que vocês estão aí não é muito boa, mas é o que tem pra hoje. Eu já tô chegando lá. E que meu marido não assista esse vídeo, porque ele vai brigar comigo.
Mas eu não tô dirigindo, eu tô parada no farol. E eu tô chegando lá e depois eu falo mais um pouquinho com vocês, tá bom? Beijo! Já saí do correio. Ai, mais de uma hora esperando, lotado. Acho que uma hora e meia, mais ou menos, gente. Já tá bem tarde. E agora eu vou passar no mercado pra comprar algumas coisas pra fazer a janta hoje. Porque nem sei o que eu vou fazer de janta hoje, de verdade. Mas vou levar vocês comigo. Já deve ser bem tarde, gente. Umas quase 4 horas da tarde já. Mas vamos que vamos. Isso é bom pra vocês verem como meu dia é corrido, tá vendo? Às vezes quando eu falo, ai, gente, tá corrido de verdade. Mas eu não reclamo, não. Vamos embora, que até meia-noite ainda é hoje, né? Vamos lá. Amores, cheguei. Morta com farofa. Suando até a alma. Já são 4h34. Gente, o dia voa. Eu fui no mercado, comprei algumas coisinhas pra fazer. Cansada. A janta de hoje, eu vou mostrar pra vocês. Comprei só o básico mesmo, porque eu vou fazer compra semana que vem, por fé em Deus. Então eu comprei mais o que eu tava querendo mesmo pra hoje. Vou fazer sim um macarrão com salsicha e queijo, esperto, super prático, nada saudável, mas é o que tem pra hoje, né? Porque eu, pelo visto, ainda vou trabalhar muito hoje, até meia-noite ainda vai ser dia, com certeza, mas amém. Então, vou mostrar pra vocês o que eu comprei no mercado. Não consegui mostrar muito lá pra vocês, porque eu passei rapidinho, mas vamos ver o que eu comprei lá. Essa foi a minha enorme compra, só que não. Comprei essas bolachas que estavam em promoção. Leve 6, pague 5. As crianças gostam muito dessa bolacha. Comprei dela. Comprei um molho, acho que foi 99 centavos. Aí comprei 1 quilo de salsicha. 2 macarrões desse parafuso. Eu não gosto muito não, mas não sei porque eu comprei ele. Enfim, comprei um leite. Um saco de batata que tava em promoção. Só porcaria, né, gente? Mas, enfim, né? Quem não come porcaria que atire a primeira pedra, né? E aí comprei esse saco de batata, foi R$9,90. E comprei 3 frutainas dessa da convenção, que a gente adora. É tipo estilo tubaína, né? Aí comprei 3 e aqui deu 40 e poucos reais. E aí eu vou guardar essas coisas, já são 4h41. Eu só passando as horas pra vocês, né? E vou ver, porque começou a chover e eu ainda não coloquei a roupa no varal. Vocês acreditam que na hora do almoço não deu tempo? Eu vou ver o que eu vou fazer, não sei se eu já começo a adiantar o almoço, porque eu tenho um trabalho pra fazer antes das crianças chegarem. Mas vamos lá e eu vou falando pra vocês. Oi, meninas! São 7h35 e eu acabei de atender uma cliente agora e agora eu vou fazer janta, gente. Vocês acreditam? As crianças acabaram de chegar da escola, acabaram não, já tem uma hora mais ou menos que elas chegaram da escola. E agora eu vou fazer janta, porque eu tava atendendo uma cliente. Quando eu começo, eu gosto de terminar. E como eles jantam na escola também, eu acabo meio que, né, tipo, eu faço depois de novo pra eles jantarem. Então eles estão com a barriguinha cheia. Então até umas 8 horas dá pra jantar tranquilo. Então eu vou fazer meu macarrão com salsicha. Amigas! Boa noite, são... É são ou é? Não sei. Mas é... Ai. 8h41. E eu já acabei de fazer janta, já dei janta pras crianças. E agora eu vou tomar um banho, porque eu estou me sentindo fedida, feia. Olha esta pele que foi feita de manhã só com um baby queenzinho. Já tá horrível. E assim, né, gente, meu dia hoje era pra compartilhar com vocês a nova rotina. Então, assim, geralmente eu fico lá e fico aqui, fico lá e fico aqui. Falando isso, vocês estão me perguntando como que é o acesso ao home novo. Num próximo vlog eu mostro pra vocês. Então, eu fico lá, fico aqui, fico lá, fico aqui. Só que hoje, gente, aí eu, né, então, voltando. Aí eu ia mostrar, assim, eu ia dar uma faxina no banheiro, algumas coisas, que eu tô fazendo. Eu tô dividindo por dias, porque agora eu não consigo mesmo, tipo, pegar um dia inteiro e limpar a casa, a não ser que esteja um dia bem tranquilo. Aí eu não consegui, eu acabei não fazendo nada aqui em casa. Eu só fiz o que hoje? Arrumei a cama. Na realidade, nem fui eu que arrumei, foi o Caio que arrumou, só dei uma ajeitadinha por cima. Fiz comida e lavei louça. Então, assim, isso que eu fiz dentro da minha casa hoje.
E aí, fora, né, trabalho tudo, porque assim, tá chegando coisa nova, então eu tenho que receber, catalogar, tudo, lançar nota, tudo bonitinho, pra não ter, né, problema, enfim. Então, eu acabei trabalhando muito mais lá do que aqui em casa, então acabou ficando um vlog de rotina, de como tá a minha rotina de trabalho. Acabou não mostrando muito aqui de casa, né, o meu lado muito dona de casa. Mas eu espero que vocês tenham gostado, eu vou gravar mais vlogs pra vocês. Provavelmente eu vou gravar mais vlogs, né, em vez de vídeos de conteúdo, que eu preciso sentar e parar. Então, como vocês gostam, então, né, eu tenho certeza que vocês vão acabar não reclamando, né? Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa o like do amor aí, que eu vou gostar muito, eu vou ficar muito feliz. Se inscreva no canal, porque assim, né, gente, vamos fazer esse canal crescer, que já passou da hora, né? Então, vamos aí rumo aos 20 mil. Indica para suas amigas, para suas, sei lá, para suas primas, indica para todo mundo. E acompanha no Instagram, que é lá que eu posto tudo para vocês, de tudo que tá acontecendo. E conheça a loja também, gente, é só chamar lá. Que certamente alguém vai te responder, tá bom? Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau.